aí a gente vem em uma questão que já saindo um pouco da aviação, entrando na questão da contratação, e a gente vai envolver outros entes que poderiam ter colaborado para que esse avião não saísse do solo, que é a contratação da Lamia pela Chapecoense. Então, de acordo com os documentos, a Lamia chega em contato com a Chapecoense através de um funcionário. No decorrer dessa negociação, a empresa Offside Logística é envolvida nessa negociação. Alguns e-mails entre as companhias e a Offside assume a negociação em lugar da Chapecoense. Até aqui, normal, estamos falando de negociação de contratos. Nós gostaríamos de chamar a atenção, ele está entrando num ponto super importante, porque ele vai começar a elencar todas as instituições que fizeram parte desse acidente e a sequência de erros. Né? Ele vai começar a falar a respeito de empresas que participaram disso, fizeram vistas grossas e deram continuidade ao processo que redundou nessa tragédia terrível. Então, só para presidente, eu não ia interromper, mas já interrompendo, já que houve a interrupção, eu queria até, e valendo do que a nossa colega, querida companheira, senadora Leila, deve ter percorrido em viagens como desportista, que ainda é, às vezes precisando de um apoio físico, né? Ela deve ter percorrido duas vezes a circunferência do nosso planeta. E eu comentava com ela, quem entra num coletivo desses perde a individualidade e não sabe nem onde é que está indo, nem como, nem porque, muito menos qual a medida de segurança. O que aumenta em muito a responsabilidade do tutor ou dos tutores, porque não sabe de nada, ninguém sabe de nada, não só neste voo. É muito claro uma sucessão de um jogar para o outro, está muito claro aqui. E me desculpa, eu fui atleta e um atleta, ele não é um passageiro normal. O passageiro vai lá, escolhe a passagem, escolhe a empresa, não. O atleta, ele entrega a vida dele, né, a responsabilidade ao coletivo, ao clube, a causa dele, como toda a equipe que estava ali dentro. Todo mundo entregou, né, confiando que as pessoas iam escolher a melhor forma deles chegarem ao objetivo final, que era o jogo lá, a competição. Então, assim, nós vamos acompanhar isso aqui, mas para nós aqui é muito claro que houve uma sucessão de erros, mas ninguém pode se abster desses erros. Né? A gente, desde a base, desde o clube que passou para a agência para Offside, que escolheu a Lamine e tudo, a gente tem que entender que essas pessoas foram negligentes com a vida desses atletas, desses profissionais da comunicação, porque eles entregaram, eles não se preocuparam. Ninguém vai competir, trabalhar e falar assim, ó, vem cá, qual que é a empresa que nós vamos? Qual é o hotel que nós vamos ficar? O que que nós vamos comer? Não, nós estamos entregando as nossas vidas. Eu entreguei 20 anos a minha vida ao meu clube, à minha confederação, e vendo essa negligência, esse absurdo, esse descaso que aconteceu com esses atletas, esses profissionais da comunicação, enfim, esses técnicos, enfim, todo mundo que estava ali, não adianta, nós vamos escutar tudo aqui, mas assim, a gente tem que ver o que o governo brasileiro, o que nós como senadores, o que nós poderíamos fazer para provocarmos os governos, né, essas instituições, os outros países, porque isso não pode ficar calado, inclusive o próprio clube, nesse sentido. Sei que deram amparo, né, não faltou amparo às famílias, mas assim, foi uma sucessão. Ninguém pode se omitir e dizer que o problema foi da Colômbia, da Bolívia. Pensando numa vida que eu estava falando, meu Deus, né, o que pensar, o sentimento que esses atletas passaram, aquele momento ali, os profissionais estavam ali dentro, as famílias, não dá nem para imaginar, porque eu passei uma vida nisso, gente. Eu entrei num avião, saí num avião, entreguei a minha vida para essas pessoas, como esses atletas, igual. Então, assim, nós vamos ouvir, mas é claro que ninguém aqui pode se omitir dessa situação. É importante que o aspecto objetivo, além da emoção, que nós vivemos e vamos viver, propostas, sugestões objetivas sejam o
fecho das intervenções no que for possível. Com certeza esse será o objetivo dessa nossa manhã do trabalho e outras que poderão vir, para a gente poder não deixar esse assunto cair no esquecimento, que está quase caindo. Senador, eu concordo contigo e te dou os nomes em cadeia para a gente acessar todos eles. Então, a ideia dessa construção é realmente nomear quem está envolvido nessa negligência e nessa sucessão de negligências. Não é só o piloto. A gente tem a tendência de olhar o piloto, mas não é só ele. Não é só o final. Todos estão realmente envolvidos.